toda honra e toda glória é dada a Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito. Todo mundo em pé, irmão. Vamos ficar em pé. Vamos ficar em pé. Olha, nesse momento aqui é um momento especial. Em nome de Jesus. Isso não precisa mandar. Momento de adoração, de louvor, de gratidão. Quero pedir aquele povo que está lá perto do banheiro, lá atrás. Por gentileza, eu quero pedir aquelas irmãs que estão lá atrás, naqueles bancos, para virem para cá, para frente. Por gente, lá atrás. Venham para cá, que está perto do som aí. Venham para cá. Ocupe as cadeiras aqui na frente, irmão. Nós estamos... né? Aqui, olha, a gente está num culto, está sendo filmado, coisa linda, maravilhosa. Os irmãos, fiquem aqui, ó. Não precisa ficar lá atrás, vamos ficar. Quem puder vir para cá, para esses bancos mais aqui da frente, por favor, nos ajude, tá? Por gentileza. É, ontem tivemos. Eu gostaria que eu pedisse aos irmãos que viessem mais para frente, por favor. Por favor. Venham mais para cá, irmãos. O que tem aqui, ó? Esses bancos aqui da frente, ó. Tem mais aqui. Venham. Venham para cá. A irmã tá sentindo frio, pô, vem mais pra frente. Aqui é quentinho, vem. Vem mais pra cá. Isso! Aí, e eu quero até pedir às irmãs que recepcionam, eu já até falei sobre isso, pra sempre que começarem a recepcionar, por aqui, ó. Né? A gente vai indo, olha, e lá colocando assim pra ficar bem lindo, maravilhoso. Né? Não precisa ficar lá atrás, tá tão difícil aqui, tá tão bom, tão gostoso sentirmos aqui mais a presença de Deus. Adorarmos a Deus, não tem problema nenhum vocês sentarem nos bancos da frente, né? Amém? Vocês são maravilhosos. São bênçãos de Deus na minha vida. É, teve um imprevisto ali na praça, um imprevistozinho. Antes de eu, assim que eu vi trazer o Eduardo, aí teve um negócio lá, naquele, não sei nem o que aconteceu por lá, só sei que eu fiquei lá no engarrafamento. Aí demorei a chegar em casa. Por isso atrasei, viu? Tô justificando, tá bom? Ontem ali na ladeira do Joquinha foi uma bênção, muita gente. Mas aí os irmãos foram pra ladeira e não vieram pro culto aqui. O que aconteceu? Não tem nada, é melhor, não sei nem qual é melhor do que, né? Levanta a mãozinha e fala assim, toda honra e toda glória é dada a Deus Pai, Deus Filho, e Deus Espírito Santo. Adore a Ele. Exalte a Ele. Ele é digno de toda honra, de toda glória, de todo louvor e de toda adoração. Não tem ninguém maior do que o nosso Deus. A palavra do Senhor disse que quando Ele fala, a terra treme e os outeiros se derretem. Os montes se derretem com o poder desse Deus. Esse Deus é tremendo. Esse Deus é maravilhoso. Ele é um Deus zeloso, é um Deus magnífico. Ele é singular, Simone. E não existe ninguém, pastor Antônio, maior do que Ele. Ele é Deus em cima, Ele é Deus embaixo. Ele é Deus que tem, Ele é Deus que habilita, Ele é Deus que restaura, Ele é Deus que ergue. E se Ele ergue, Ele restaura, Ele faz, Ele tem, Ele é. Prostrar-me-ei diante da grandeza do Senhor. O Senhor sabe, meu Deus, que como a terra seca precisa da chuva, a minha alma tem sede de Ti. A minha alma anela por Ti, a minha alma clama por Ti, Senhor. Só Tu tens, Senhor, a certeza e o poder de mudar, Senhor, o nosso cativeiro. Só Tu és grande, só Tu és tremendo. Só Tu és aquele que ajuda, que pega na mão do fraco e sustenta, Deus. Ó, grandioso Criador do Universo, Santo de Israel, nós somos totalmente independentes do Senhor, meu Deus. Nós estamos em batalhas espirituais travadas contra o inferno. Pastor Arthur, não te espere, forte de prêmio, canabimbo plor, canabaia, repenai, que assombra, Deus de fogo e de guerra. Eu sinto Tua mão, Senhor, agindo em nosso favor. Clamas na estéria. Santo Espírito da verdade. Santo Espírito de Deus. Me
Meu Deus, nós viemos essa noite nesse lugar porque acreditamos que o Senhor está aqui. Pai, pois nós viemos em busca de um milagre. E Tu tens, Senhor, a resposta para todas as perguntas. Tu tens, Senhor, o poder de mudar o curso da história. Toca na vida desse homem, toca na vida dessa mulher, toca na vida dessa pessoa que veio até esse lugar, Senhor, em busca de um milagre. Oh Deus, vai libertando Teus filhos, Senhor, Rei da Glória. Eu sei que nessa noite é noite aonde o céu se rasgará sobre esse lugar, aonde a Tua glória nos envolverá de forma tangível, expressiva, aonde, Senhor, o Teu Espírito nos levantará de forma extraordinária. Espírito Santo, Santo, oh Santo Espírito de Deus, renova nossas forças nessa noite. Santo, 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 oh Santo, Santo, Santo Deus. O mistério, é mistério, Jeová. Chove de mim, ó que espelho. Quando eu roco, chebele, que eu rebe, vai. Espírito Santo de Deus, toca nossas vidas e coloca no teu altar. Vem Espírito de Deus, vem nos renovar, enche-nos com a tua glória. Ei, vem Espírito, vem Santo Espírito. Ei, abagadaga, xeberegai. Eita, uma unção que está descendo sobre a casa, há uma glória que está descendo sobre esse lugar. Vamos cantar e caia, xeberegai, pianarai. Jesus, eu te adoro, Jesus. Levanta quem está caído. Toca nessa pessoa que está com hemorragia, Jesus. Toca com essa mulher nessa noite. Acabai, Pai querido, nesta noite vai haver algo forte da tua parte. Bebeniga, baraca, chama na garraia, sério. Estou recebendo algo de perfurecido. Oh, Espírito Santo. Oh, Santo Espírito da verdade, meu Deus, é tocando de forma poderosa. Libera a tua glória, libera a tua glória. Oh, ei, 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 glória, glória. Se me comando, goxê, benegébia. Tem anjos de Deus passeando no meio da igreja. Olha, tem meu negócio, meu conovo, se quer benagai. Eita, que tem gente que está sendo tocada. Estou vendo gente falando de mistério. Meu Deus, já tem gente aí chorando. Olha, tem anjos em cima desse altar de forte, é forte, irmão. Não dá pra explicar, não. É muito forte o que Deus está fazendo aqui. Abate o noroco, Senhor. Terra! Pega, Raquel. Amanagás, miricofarres. Espírito Santo. Espírito de Deus. Deus está quebrando laços de Satanás. Deus está quebrando laços. Aqui nesse lugar tão forte que não dá pra explicar. E os santos que já podem sentir e já podem constatar dessa glória. Vai adorando, vai adorando, vai adorando. Canta comigo aquele zinho agora. Agora levanta a mãozinha pro céu e fala: glória ao Pai, glória ao Filho e glória ao Espírito Santo. Vamos cantar? Bora? Todo mundo cantando, então vamos assim, ó. É, libertação forte. Arrocha, vai, Tiagão. Bora. Você sabe aquela música? Ah, aquela música. Ó. Papai mandou marchar.
Arthur, que ontem nós estávamos lá na ladeira. Não foi não, Josa? E nós sentimos aquele negócio tão forte. Não foi não? Não foi, Bia? Aí Bia começou logo a sentir aquele negócio. Aí nós começamos a cantar. E tu vai ser cantando, eu tô bom. É glória, é glória, é glória. Pastor, o que é isso? Ó, aí ele cantou assim. Grandão, grandão. Ele mata não. Nessas águas. Vai. Grandão, grandão, grandão da Galileia. Passeia nessas águas e peleja nessa terra. Grandão, grandão, grandão da Galileia. Passeia nessas águas e peleja nessa terra. Bora. Grandão, grandão, grandão da Galileia. Passeia nessas águas e peleja nessa terra. Chamamos de leal, né? Grandão, grandão, grandão da Galileia. Passeia nessas águas e peleja nessa terra. De mim não há outro. Rabaia se me andará raia estéria. Eu tô sentindo, Deus, irmãos, a glória de Deus está descendo na casa. Deus está dando livramento para crente aqui nessa noite. Rubianda e aspiu quando a raia. Eita, que eu tô sentindo, olha, eu vi despiu. Eu ouço disparo de tiro. Rabai, raspiu, harabai. Tiros passou forte, piu, forte, nai. Para ser morto alguém que está aqui nesse lugar, mas Deus deu livramento. Abaduriri, raspiu, conovarai, espel. Meu Senhor, rei da glória, o que é isso? Eu estou sentindo uma glória tão grande que não dá para explicar, não. Não dá para explicar, não. É coisa forte, é coisa forte. Ei, ai, ai, aspiu. Deus vai começar a tocar em pessoas aí, ó. Rabai, raspiu, forte, adorando, vá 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 adore, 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 o decreto tá dado, rapaz, axé, opa, é show, rapaz, do que digo espio, canada na caixa, venega, rebenai, eita, que o decreto tá dado. Meu Senhor, rei da glória. Tem anjo subindo e descendo aqui, ó. Anjo subindo e descendo, pastor Arthur. Sabe o que é isso? Levando e trazendo algo. É um decreto de Tetris, meu cotorão colchão. Eita, Deus de fogo de guerra. Vá adorando, vá adorando. A igreja já está sentindo aí. Vá adorando a Deus. Não saia desse mistério. Fica nadando, não nadando. Abanogó, xeramana, garraia, estéria. Uou! Pisa no chão com coragem, com pisa comigo, vá assim, ó. Pisa com coragem, com poder. Pisa no chão com coragem, com poder. Quando a voz de Cristo chega, Satanás é pra pisar.
cantando, cão. A balúvia, a barreque, as pelucas de pis. Quando eu não cochebe, nem rébia. Eita, deu vá de guerra. Faz assim, ó. Eu lutarei, eu vencerei o inimigo. Com o que, crente? Com essa. Jesus está nesse lugar e ele vai mudar a tua história. Gente, Amandus Bill Forget Has Behind. Enquanto eu estava ali em cima daquele púlpito, louvando e engrandecendo o nome de Jesus. Irmãos, vocês não têm noção do que eu vou falar aqui agora. Sabe o que é a batalha espiritual que eu vi grande? Você não tem noção do que o inferno se levantou contra a sua vida. Ramanugias Belra Manahai Astéria. Pega ela ali. Eu vi. Raia que espelho revahai.
é como um riacho. E na beira desse riacho, vários pratos, mas os pratos não eram pratos de louça, não, não era assim. Era pratos de papelote, papelão, aqueles papelão. E dentro daqueles pratos de papelão, parecia como as tortas. As tortas eram oferecidas a entidades. E eu não via velas, não eram grandes. Eram velas bem pequenininhas. Eram velas rosas, cor de rosas. Eram velas vermelhas e cor de rosa. E no meio dessas rosas, dessas velas cor de rosa, tinha uma vela apenas branca. Queridos, Satanás tem trabalhado terrivelmente para te colocar para baixo e nada dá certo para você na área sentimental. O capeta trabalhou terrivelmente para tudo que você fizer não dá certo. Mas nesta noite ele trabalhou até o dia de hoje. Porque hoje, na Iaspelha, a Súvia, Maria das Graças Pereira de Souza, a Shiba no gospel forca, recebeu naquele despio, naquele lugar, recebeu algo para fazer a Espelha. Mas Deus nessa noite está desfazendo o projeto de Satanás. Deus hoje está entrando dentro daquela casa. E aonde foi oferecido naquela encruzilhada, Rabandai, Aspel, Tantaraxé, como um rolo de fumo. Oh, gente, é coisa terrível. É coisa terrível. Isso aqui só para doido igual eu. Eu não vejo agora, aquele lá foi na beira do riacho. Agora eu vejo como um rolo de fumo, fumo. Eu não sei, meu avô fazia muito. Para vender muito, eu lembro quando criança. Aqueles rolos bem grandes. E eu via aquilo ali numa encruzilhada. Satanás recebia aquilo. Rabandugas Belrai. E eu via a marca de um cigarro. Eu não vou citar a marca de cigarro, porque eu não vou fazer propaganda para o inferno. E esse cigarro estava para cima. Ele estava queimando para cima. Quando fala o rolo de fumo, está falando sobre vícios, sobre algo terrível. Ramandugas, pérola, manarraia, séria. O Senhor está cortando o laço de Satanás. Cortando o laço do diabo. Porque Satanás colocou algo, um vício terrível para destruir a família, para destruir seus entes queridos, para destruir sua casa, para destruir teu sono. Mas nesta noite, Deus está cortando o laço de morte hoje. Irmão, é coisa que não dá para explicar para vocês, não. Não dá para explicar. É coisa feia. Coisa feia. Você acredita que Deus está fazendo isso? Pois vem aqui à frente. Aleluia. Aleluia. Meu Deus. Pode sentar, igreja. Pode sentar. Eu estou em batalha espiritual grande. Interessante. Eu nunca convidei. O Senhor está visitando os seus hormônios hoje. Porque eles estavam alterados até hoje. O Senhor está visitando hoje e está normalizando. Coisa linda. Aramando que a raia serve, né, Rebiana? Irmãos, eu estou em batalha espiritual. Quero pedir os obreiros, obreiras, os irmãos, entra aí no mistério aí, viu, Bia? Forte. Fica aqui, Bia, fica aqui. Vem para cá, Bia, tu é forte. Nós estamos no negócio aqui. Cadê aquele olhinho? Aquele olhinho. Deus vai tocar a tua vida. No dia como hoje, Satanás trabalhou terrivelmente. Você sabe o dia. E você sabe as guerras que eram grandes. Mas tu lembra hoje, você está dentro da casa do Senhor. O dia de hoje estava sendo um dia muito difícil para ti. Ramanura, Marraia, Sebra, tu sabe que eu não conheci tua vida lá. Mas o meu Deus te conhece, está dizendo assim para ti. Amamaha axé. Lembra quando tu te purify? A minha vida a transpel. Deus fala contigo nesse mistério, porque a tua vida hoje. Ele disse: louve, agradeça, porque hoje está caindo por terra. Ramandagai, axé, benebeha. Todas as cileiras infernais. Eu digo agora a todos os demônios que se levantaram para destruir a vida dessa mulher. Espírito de morte. Opressão diabólica. Satanás, você tem agido na área sentimental. Na área. Sai. Sai. Eu declaro um milagre na vida dessa mulher, Pai. Pai, traz as bênçãos dos céus. A
Abraça a tua filha hoje, Espírito Santo. Traz alegria, Senhor. Traz refrigério. Traz a cura. Traz o renovo que ela precisa. Direciona a tua filha. Faz essa mulher andar pelo tapete das tuas revelações. Enche ela com o som do teu Espírito, Pai. E dê a virtude em nome de Jesus. Abraça ela ali e diz assim: está feito. Aleluia. Rapaz, nós temos uma batalha espiritual grande aqui. Presta atenção. O que eu irei falar aqui. Você que está em casa, um grande abraço. Deus abençoe sua vida, sua casa e toda a sua família. Em nome de Jesus. Queridos, eu estou em batalha espiritual dentro do culto. Grande. Não, eu vou falar. Eu sei o que eu estou falando aqui. Isso aqui não é aquela coisinha de que eu... Ai, fulano veio contar, fulano veio falar. Irmãos, eu não trabalho... Você sabe como é que Deus trabalha na minha vida. Eu não tenho medo de pregar a verdade. Uai, cadê Tiagão, Marra Raquel? Saíram? Cadê o Tiagão? Olha pra mim. Saíram? Irmãos, se vocês soubessem a batalha espiritual que nós estamos enfrentando aqui, é coisa grande. Não é pouca, não. Porque dentro do culto, duas pessoas, aqui dentro, tentou suicídio. Eu tô aqui, eu sei o que eu tô pregando. Eu sei o que eu tô pregando aqui. Duas pessoas que estão aqui dentro tentaram suicídio. O diabo quis matar. Se você tiver coragem de vir aqui à frente, eu quero orar por você agora. Porque o diabo está reunindo. Vários demônios estão reunindo para ceifar a tua vida. De qualquer maneira. E eu quero essas duas pessoas. Tem duas pessoas aqui dentro que tentando suicídio. O diabo botou na mente. Pra, olha, tu tem que se matar, tu vai, porque a solução pro teu problema é você tirar a sua própria vida. Porque só assim você vai viver em paz. É mentira do diabo. Quem se mata, irmão, não tem perdão. A morte nós já temos ela por certo. Não precisa você querer se matar. Não precisa isso. Não precisa. Eu quero chamar essas duas pessoas aqui à frente. Irmãos, em nome de Jesus, não demore. Você pensou em tirar a sua própria vida. Eu queria que você saísse agora. Sai. Porque a partir do momento que você se levantar e vir aqui à frente, Deus vai começar a agir de forma sobrenatural. O Espírito Santo vai começar a agir de forma tremenda. Coisa grande Deus vai fazer. Você pensou em querer tirar a sua própria vida? Você pensou isso? E eu queria que você saísse agora. Irmão, em nome de Jesus. Eu não sei. Se eu te disser que eu sei, eu não sei. Se você sentiu que é com você, sai aí. Porque eu não vi as duas pessoas. Eu só sei que são duas que estão aqui, mas eu não estou vendo. Eu não sei, quando eu sei, conheço a pessoa, eu vou lá e pego no braço, mas eu não estou lhe vendo. Eu queria que você saísse agora do seu lugar. Você que pensou em se matar, pensou em tirar a sua própria vida, diz: olha, a solução para a minha vida agora é morrer. Eu sei que não deu certo, nem nada certo para a minha vida. Eu quero, a solução é me matar. Eu queria que você saísse do seu lugar agora. Irmão, eu sei o que eu estou pregando. Eu sei. Eu queria que você saísse agora. Eu estou sentindo uma angústia tão grande no meu peito. Eu estou sentindo uma batalha tão grande espiritual. Irmão, sai do seu lugar. Eu sei que está aqui. Eu não estou lhe vendo. Sai do seu lugar agora. Eu estou em batalha espiritual. Eu quero essa pessoa aqui na frente agora. Em nome de Jesus. O que estiver amarrando as tuas pernas, o que estiver te amarrando, está quebrado em nome de Jesus. Irmão, são duas pessoas, eu não tenho medo. Olha, eu vou dizer aqui uma coisa. É algo tão forte, pastor, que eu estou sentindo aquele negócio dentro de mim. Eu não quero que você... Eu vou passar. E eu tenho a certeza absoluta. Irmãos, eu estou sentindo uma dor, uma angústia na minha alma tão grande que não dá para explicar, não. Não dá para explicar. Eu queria que essa pessoa saísse do seu lugar agora. Sai do seu lugar em nome de Jesus. Sai do seu lugar. Eu quero orar para Camila agora aqui na frente. Camila, vem aqui à frente que eu quero orar, independente de qualquer coisa, eu quero orar. Mas eu quero mais duas pessoas. Eu quero você, mais duas pessoas. Eu quero vocês. O Senhor mandou orar por você. Mandou orar. Orar por você forte. Irmão, cadê? Eu quero as duas pessoas.
duas pessoas. Eu quero as duas pessoas, mais duas pessoas. Irmão, sai do seu lugar. Em nome de Jesus, sai do seu lugar. Eu estou em batalha espiritual. Rabadagaço e candarahai. Sai do seu lugar. Meu Deus, o que é isso? Sai do seu lugar em nome de Jesus. Eu estou em batalha. Batalha grande. Grande. Tu sabe a guerra. Eu quero alguém atrás dela. Esse demônio não vai fazer festa mais na tua casa. Esse capeta não vai. Eu quero a outra pessoa aqui, irmão. Eu estou em guerra. Eu estou em batalha. Eu estou em batalha grande espiritual. Sério, é sério. Eu estou em batalha grande espiritual. Eu sei o que eu estou pregando aqui. Eu sei o que eu estou pregando. Cadê você que disse assim: olha, minha vida não tem jeito, não. Eu estou pensando em se me matar. Eu não fico com vontade de vir. Olha, a solução é só a morte. Se Deus não fazer nada comigo, eu vou matar. Eu quero você, sai do seu lugar. Irmão, eu tenho certeza do que eu estou pregando. Eu sei que uma dessas vidas é você. Você sabe disso. Eu quero, irmão, a pessoa em nome de Jesus. Meu filho, eu queria que você selasse do seu lugar, esse rapaz aqui. Vem cá à frente, você. Só, eu quero orar com você. Corre, corre, corre. Eu estou em batalha grande espiritual. Eu tenho. Não é eu lhe disse, não. É coisa grande espiritual. Fica bem aqui. Pai do Senhor. Enquanto eu estava orando aqui, falando o que Deus ia fazer, o Senhor disse: olha para lá. Eu falei: mas Senhor, o Senhor disse: olha para lá. Está vendo ali um adorador? Sim. Só que Satanás, há 48 dias, estava trabalhando para te matar. Eu disse: mas como, menina, adora? Eu vi você cantando, adorando a Deus. Eu vi. Doralice Silvana Mateus, Rabandagai Aspel, Rabandagaspio, recebeu algo para a destruição da sua vida por causa de algo que foi há 1 ano e 18 dias. Satanás está muito furioso por causa daquilo, porque você não aceitava algo atrás. O diabo também se revoltou lá. E alguém chegou até essa pessoa e disse: eu vou destruir a vida dele. Chegou um dia de que você disse: ah, eu lamento. Você estava como louco. Só que existia alguém que estava orando por você. E nessa hora Deus ouviu a oração daquela pessoa e te deu livramento, porque tu estava marcado para morrer. Tu estava em desespero terrível. A ânsia que vinha era de morte. Era a vontade de acabar com tudo, de acabar com a vida e matar alguém. Só que Deus te deu livramento naquele dia. O Senhor está dizendo assim para ti: ai de ti se não te colocares como Ele quer. E Deus te trouxe aqui nessa noite. Não foi homem nenhum da terra, porque tu precisava visualizar isso. Porque tinha alguém falando ao meu respeito lá dentro de Spilkenfai. E o Senhor disse: olha, filho, olha com os teus olhos e veja a minha mão estendida em teu favor. Rabandai que espel, nunca te espel. Eu estou para te espiar. Deus nessa noite está enviando 2 anjos nesse lugar. E o Senhor está arrancando a enfermidade de um local que eu não vou falar aqui para você. Deus está visitando esse lugar. Amor à sua vida.
O Senhor disse: eu não sou homem para mentir, e nem filho de homem para se arrepender. Kamanagaspio forkatiasperfai. Tu não sairá aqui com o mesmo pensamento do que tu entrou. Você sabe por que eu estou falando isso? Kamanagaspio. Você sabe por quê? Ninguém conhece, mas o meu Deus, ele sabe cada palavra, cada gesto, cada... E o Senhor falou comigo, disse: filha, o que é que tu quer que eu faça? Eu disse: o Senhor que me deu o direito de levar a tua palavra e mostrar o teu caminho que é verdadeiro. Não está entendendo? Para saber que Deus está comigo, sai do seu lugar e vem aqui. É. Deus disse que lhe traria hoje no culto de libertação. Deus falou comigo e disse: filha, contempla com os seus olhos e olha e veja a minha mão. E o Senhor está dizendo assim para ti, Mayara: lembra do primeiro amor. Te trouxe para esse lugar, para uma grande obra. Não sou Deus que faço as coisas pela metade. Eu fiz um rebuliço para que isso viesse a acontecer. E o Senhor disse: eu te dei sonhos. Lembra? Te trago de volta para esta casa. E te digo: conserta o teu altar e faça como eu te disse. Porque grande será a obra que eu farei através da sua vida. Renovo de cama na raia. Deus fala. É verdade. É verdade. Você está disposta a pedir perdão a Deus? Eu não sou nada, eu sou cinza e pó. Eu não sou ninguém. Mas o Senhor, como disse esse espião, falou comigo no estado do Pará. Ele disse assim: pastor Antônio, o Senhor sabe da minha índole. O Senhor me conhece até. O Senhor só me conhece dos montes, orando e buscando a Deus. Eu renunciei tudo nessa vida para servir o Senhor, nosso Deus. Às vezes eu não consigo agradar a todos, porque eu sou mais de agradar ao Senhor. E no dia que você entrar na mesma dimensão que eu entrei, você vai entender quem sou eu hoje. Eu sou apenas uma criança de colo. Só isso. Ninguém conhece o coração de ninguém, mãe. Só Deus. Vocês estão dispostos a fazer essa reconciliação com Deus diante do altar? Tá? Se prostra diante do Senhor. Pode ajoelhar. Pode ajoelhar. Bora. Sim, eu não estou falando disso. Eu estou falando de conserto. Ministério nenhum, o ministério dela é aqui, filho. Ela sabe disso, ela está voltando hoje. E você fique sabendo de que você logo, logo vai também, porque você sabe de que Deus te chamou aqui. Deus não é Deus de oba-oba, Deus é Deus de verdade. Se eu estou mentindo, filha, está voltando ou não está? Eu sei o que eu estou fazendo aqui. Você está me achando que eu sou o quê? Ah, você estava pedindo? Uma confirmação a Deus. E Deus confirmou? Confirmou. Você está voltando? Estou de volta. Pode aplaudir. Eu quero Israel no lugar que ele estava. Eu quero quem estava ali. O Senhor disse: bota todos os músculos no lugar. Chama o Samuel para cá. Quem está na banda, o Senhor disse: põe no lugar. Ninguém sai do lugar onde Deus colocou dos portos. Não é querendo, não é ordem minha.
Escuta o que eu estou falando para vocês. É a ordem de Deus. O Senhor disse algo que Ele colocou nas nossas mãos. Não sai daí por nada. Avispa, eu estou em batalha grande. Caramba, ninguém espera falar que é. Você quer falar alguma coisa? Assim, Jesus, eu estou de volta. Me perdoa por tudo e escreve o meu nome no livro da vida. Me ajuda a caminhar com o reverendo Adão Santos, Bispo Guimara, toda a igreja, para fazer a tua obra. Fala assim, Jesus, não deixa que nada nem ninguém venha me afastar de ti. Amém. Jesus, Deus te abençoe. A mulher chorando porque eu tô tão bonito. Eis a mão de Deus estendida sobre a tua vida. Acaba da gaspa. Meu Senhor, Rei da Glória. O Senhor vieram dois inimigos. Tem pessoas que tá, tem uma pessoa que está tendo uma visão aqui dentro agora. Dentro do culto. Teve uma visão. Irmão, eu estou numa batalha tão grande espiritual que você não tem noção do que eu estou. Tem uma pessoa que tem uma visão aqui dentro. Eu não sei se essa pessoa vai ter coragem de manifestar. Mas Deus deu uma visão a uma pessoa aqui dentro. Eu queria que essa pessoa, se tivesse coragem, se levantasse e viesse aqui. Eu estou em batalha espiritual grande. Deus deu uma visão para alguém. Eu estou numa batalha espiritual grande dentro do culto. Eu estou. E o Senhor mandou fazer algo aqui. E eu vou fazer. Antes de eu orar por você. Porque eu sei o que é. Eu sei o que é que o inimigo está fazendo. Eu queria que todos viessem, Josué, todos os irmãos. O Senhor disse, todos venham, todos, os que estão, os músicos, todos, que estão aqui em cima do púlpito. O Senhor mandou eu chamar para ajoelhar diante do altar e eu vou orar por todos vocês aqui. O Senhor mandou eu fazer isso. Pode descer, todos que eu quero orar aqui. O Senhor mandou eu fazer isso. O Senhor mandou fazer. Aramando, sujo ele dentro do altar de Deus. Eu vou fazer o que Deus mandou. Irmãos, eu estou em batalha espiritual bem grande. O Senhor está dizendo assim, a partir de agora, diante desse altar, todos que irão subir para louvar a Deus, terão que estar consagrados diante dele. Ramanugarabahai. O Senhor diz, consagra a vida de vocês. Conserta os vossos altares. Porque senão virão dias que vocês não irão suportar. Fala comigo, Jesus. Fala vocês que estão aqui de joelho, fala, Senhor Jesus, nós nos colocamos diante do teu altar, perdoa as nossas falhas, perdoa as nossas fragilidades,
tem misericórdia de nós e nos usa em nome de Jesus. Amém? Eu vos abençoo em nome de Jesus. Amém? Amém. Aplauda Jesus bem forte. Vocês vão ver a partir de agora. Amém? É forte. Eu estou em batalha espiritual. Eu estou em batalha espiritual. Deus deu a visão para alguém aqui dentro. E eu quero essa pessoa... Mostrou para ti? Deus mostrou o quê? Coroa de fogo. Deus te mostrou alguma coisa, pastor Antônio? Deus confirmou isso aí também? Viu coroa de fogo também? Hã? Meu Jesus. Para você entender? O senhor entendeu isso aí? O senhor quer explicar? Deus está trazendo livramento. Aleluia. As Deus está nesse lugar. Deus confirmou a visão da irmã com o pastor. Deus, enquanto Deus estava dando a visão, eu senti. Deus está dando livramento de morte para várias pessoas aqui hoje. Você está bem? O que você está sentindo? Senhor, toma a tua filha nas tuas mãos. Essa aqui é uma mulher, Senhor, que o Senhor escolheu para uma grande obra na terra. Pai, enche a tua filha com teu espírito. Traz o renovo, traz a cura, traz o refrigério. E usa ela na terra, Senhor, como o Senhor nunca usaste. Pai, usa ela para ganhar muitas almas. Repreenda todos os poderes do mal e dá vitória em nome de Jesus. Olha para mim, vai ganhar as almas? Aplauda Jesus. Pensa aí, é um negócio forte aqui, viu? Irmãos, eu não posso fazer tudo o que eu estou querendo fazer aqui. Infelizmente, eu não posso. Já 9:10, pensei que eu ia pregar até umas horas. Irmãos, olha para mim. Esse trabalho não é fácil. Estar na frente de uma obra como essa é bem delicado. Você está linda, maravilhosa. Seja bem-vinda em nome de Jesus, viu, princesa? Não é fácil, mas se você estiver aqui dentro desse culto, se você não estiver falando com alguém, ou se você tem mágoa de alguém, está na hora de você pedir perdão. Ah, mas eu já pedi perdão para Deus. Não, você tem que pedir perdão para a pessoa. Ah, mas eu não magoei, ela me magoou. Pois peça assim mesmo. Você tem que pedir perdão, porque senão isso impede você de chegar ao céu. Pode aplaudir mesmo, bem forte. Deixar Deus fazer. Deus é grande. Irmãos, a palavra do Senhor diz. Não dá para te pegar. Não dá para explicar o que eu estou fazendo aqui, não. É coisa forte de Deus. Tem alguém que está sentindo algum tipo de dor aí agora, tá? Tem alguém com dor? Tem? Venha para frente. Quem tiver com dores, todas as pessoas que tiver com dores, pode vir para frente. Deus vai curar. Tô com um negócio aqui, tô sentindo um negócio aqui forte, viu, pastor Arthur? É muito forte. Eita, meu Deus do céu! Pode vir todo mundo que eu, do jeito que eu, Jesus vai curar hoje. Vai. Ninguém vai sair daqui do jeito que chegou. Quem tá, se tiver com dores, vem pra frente. Pode vir, porque Deus vai curar hoje. Pastor Arthur, pé pra merda com a mão com aquele olho aí. É um mistério. Eu tô sentindo. Canta aí um hino aí, só de raiva. Aqui já tem anjo de Deus aqui no meio. Irmão, não dá pra falar, não dá pra explicar, não. Vai sair a dor. Vai. Deus já tá com você. Passou que hora? Agora? Rapaz, vai sair agora. Tá sem dor de cabeça? Na perna? Você tá, pode dizer onde é que tá a dor? Celular, você está sentindo o quê? Sim. Você está sentindo. Vai sair agora. Rabanagas, fecha os olhos.
Nós estamos em batalha espiritual. A igreja se coloca em pé. Está com dor de cabeça? Venha para frente. Venha para frente. Não quero ninguém aí com dor de cabeça, que não vai sair a dor agora. Quem estiver com dores, venha para frente. Venha. Deus vai curar. Ou eu não estou pregando a verdade, não, pastor Antônio. Deus está na casa. Estenda a mão para cá, meu Deus está na casa. Passado, apesar das decepções, eu te chamei, deixa eu te usar para curar, deixa eu te usar, vocês estão lindas. Enquanto eu te uso, é uma unção tão grande que Deus está descendo sobre a tua vida, você não tem noção. Ah, como Deus vai te honrar. Filha, eu te trouxe, só Deus te pai. Só Deus te pai. Tu disse, só Deus sabe como eu estou. Mas o Senhor está dizendo, honrarei a tua fé. E o meu nome será glorificado através da tua vida. Arabanaga, semanaga. Agora na cabeça? Começou agora? Começou agora? Em nome de Jesus. Dores. Toda dor, vai embora. Pastor Arthur, bota ou não ali, o ali. Eu te chamei. Apesar. Eu vou botar você. Em nome de Jesus. Eu digo agora: dores de cabeça. Opressão diabólica. Jesus. Tava doendo o quê? O joelho.
Sumiu. Sumiu, né? Sumiu. Não é pra me agradar. É não. Aplauda Jesus. Quem mais que a dor sumiu? Tem mais alguém que a dor sumiu aqui? Tem? Sumiu também, irmão? Será que é aquela dor que eu tava sentindo? Não tá mais com dores. E aqui, como você chama minha dor? Desapareceu. Desapareceu. Quem te curou? Jesus. Ele não tá sentindo mais nada, nada, nada. Aplauda mais sorte. Irmão, tá doendo ainda? Hã? Quem não foi curado? Você tá sentindo a dor ainda? A dor era onde? No ouvido. Ainda tá? Desde antes de ontem tava doendo. E agora? Tô sentindo nada. Não senti mais nada. Tá falando pra me agradar? Não. Sumiu. Aplauda Jesus. É na autoridade do nome. Tá doendo aonde? Bota aqui. Vai aqui, negócio. Haramana raia, sebe, nebia. Espírito de morte, solta a vida dela, vai, solta, fica atrás, solta a vida dela, solta, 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 pega todo, respira, vai, respira, respira, solta, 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 solta. Respira agora. Sumiu a dor? Não tá falando pra me agradar. Oxe, já amarrei a fazenda toda dessa. Sumiu. Sumiu. Fala pro povo lá de casa. O que é que você tava sentindo? Quando eu respirava aqui, doía muito. Nas costelas. Oxe, acabou. Aplauda Jesus bem forte. Arrependido esse mal, em nome de Jesus. Aleluia. Pode sentar, irmão. Pode glorificar a Deus. Não tem quem fala pra pensar. É só Jesus. Beijo. Está nesse lugar. O Espírito Santo está aqui. E só vieram hoje aqueles que Deus permitiram que estivessem aqui nessa noite. Deus, nessa noite, Pastor Antônio, visitou vidas que eu nunca imaginei. E nós vamos ficar todos em pé. E vamos, ó, falar com Deus. Olha, o Natal. Você vai passar na casa com sua família. Hoje é que dia? Dia 22. Amanhã, sexta, 23. Sábado é, não terá culto nas congregações, né? Você vai passar com a sua família, do 24 para o dia 25. Não terá culto aqui no domingo, tá? Agora, no dia 31 de dezembro, vai ser aqui. Dia 31, a virada. Culto da virada, irmão. Vai ser um negócio forte. Então, vamos chegar aqui umas 7 horas. Vai ter um amigo secreto. Quem quer brincar de amigo secreto, chega aqui, amigo. Você vai passar, sobe aqui. Você vai passar o seu nome, vai ser no dia da virada, pra Aline. Você deu o seu nome, viu? Que vai, a gente vai fazer o sorteio. O sorteio tá, sei que dia. Nós vamos fazer e vai botar no grupo, é? Não, mas aí tem muita gente que não tá no grupo. Pega o telefone, o contato, aí vai fazer o sorteio, tá? Então, e liga. Ó, irmãos, vamos brincar, viu? E será bênção. Aí a Santa Ceia será meia-noite aqui na igreja. Aí lá atrás serão os comes e bebes ali no calpão. Amanheceu o dia no pagode da igreja. Ah, mas segura, menino. Tô pequeno que segura. Ai, vai ser forte. Em nome de Jesus será bênção. Todos
Em nome de Jesus, vamos orar para Deus fazer coisas grandes aqui nesses dias, tá bom? Deus, o teu povo está alegre, está feliz, nós estamos na tua presença. Pai, abençoa, repreenda todo o poder das trevas, todo o poder do mal. Liberta o teu povo, Senhor. Quebra os laços do passarinheiro. Dê vitória à tua igreja, Pai, em nome de Jesus. Irmãos, olha para mim. Tem alguém que ainda não é batizado nas águas? Vem cá, quem ainda aqui quer se batizar? Dia 31 tem batismo. Dia 31, às 9 da manhã. Vem para cá as pessoas que irão se batizar. Vem, Bia. As pessoas que irão se batizar dia 31. Vem. Duas Bia lindas. Bora. Vem. Você que vai se batizar no dia 31. Ana, pega o nome do povo que vai se batizar. Vai, fica aqui. Vem, vem, vem. E os que irão se batizar. Vem. Descer as águas. Bora. Venha todos que irão se batizar. Corre pra cá. Corre pra cá. Venha. Todos. Todos. Todos que venham, se irão se batizar. Venha. Venha. Venham. Todos. Venham. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tem mais alguns que ainda não estão aqui, que irão se batizar. Ó. Tem mais alguém? Mais alguém? Ali? Vem. Venha se batizar em nome de Jesus. Cadê a menina aí, a filha da Daniela também? Não batizou ainda. Venha, vem. Bora. O que é batismo nas águas, irmão? É sepultamento de pecados. Ah, eu não estou preparado. Se tu não está preparado para ser batizado, você não está preparado para ir para o céu. Quando se batiza, o negócio é mais sério. Tem que obedecer à risca, ser fiel a Deus e os pastores, né, da igreja, procurar ter a palavra de Deus como regra de fé. O que é batismo? É isso, sepultamento de pecado. Por que a gente não batiza criança? Porque criança não tem pecado, né? Então é coisa séria. A gente vai ter uma conversa. Se você ainda está ligado nos vícios, não vai se batizar, né? Procura estar bem com Deus para a gente fazer esse batismo em nome de Jesus. Amém? Vai dar o nome, passa aqui, ó. Vai pegar o nome, o telefone com ela aí em nome de Jesus. Deus abençoe o teu povo. Leva em paz, debaixo da tua proteção. Quebra os laços de morte, de acidente. Livre dos incidentes, dos homens maus, da bala perdida, de tudo que não presta, Pai. Nos dê uma noite tranquila, um despertar feliz em nome de Jesus. Faz assim com a sua mão. Olha, pega o telefone de todos pra gente colocar no grupo da igreja, viu? Dê seu WhatsApp pra pôr no grupo da igreja. Que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai, a comunhão e as consolações do Espírito Santo seja com todo o povo de Deus e todos digam. Maranata.